Alô, galerinha, aí, tudo bem? Como estão? Bora para mais um episódio do Resident Evil 3 Remake. A Jill já conseguiu ativar o trem. Agora é a hora de fugir. Será que a gente vai conseguir fugir? Será? Será? Bora conferir, simbora. Vamos ver o que vai acontecer today. E o Menezes não sai da nossa cola. É 24 horas enchendo o saco. Come on, you creepy ass stalker. Ai. You want stars? I'll give you stars. Nossa, que agonia que dá essa parte. Menezes bem ali, ó. Parte do esgoto também é punk, viu? Isso, punk. Aqueles bichos chatos. Carlos, perdeu o sinal, né? Tá muito. Tá no esgoto, o sinal deve ser horrível. A map of the area. Perfect. Perfect. Everybody going crazy. Entender. Acho que a gente não tem nada no baú. Só pólvora. Everybody going crazy. Acho que eu vou guardar essa faca aqui. Útil em caso de vida ou morte. Só em caso de vida ou morte mesmo, porque é mó ruim de usar. Será que isso daqui aumenta a munição? Eu acho que não, né? Acho que tem uma bolsa aqui pra aumentar o espaço. Everybody going crazy. Foi isso? Tu vai ver já já. O que foi isso? Essa porta tá fechada. Tem que pegar a peça. Deixa eu ver se tem coisa aqui. Aqui. Vai, minha filha. Nada. Agora não tem mais volta, caiu já era. Só depois. Nossa, sofri com esses bichos. Ah, eu demorei. Bicho chato da bexiga. Tem que voltar. Bora.
Poderia quebrar aqui com a faca e entrar, né? Tem. Fique turning. Ih, tem um negócio aqui. Uma granada, olha. Tem uma escada aqui. Não, Gil, volta. Acho que pra cá só depois que tiver com a peça. Agora desce. Agora desce! Já foi, falta 10. Ué, é só combinar isso, não, minha filha? Explosivo B. Cadê o espaço? Nada launcher. Deixa eu ver isso. Combinar. Pronto. E aí, a gente guarda essa faca. E é mesmo, mas aqui gasta dois espaços. Acho que não vou. E tem zumbi, né? Mas vamos guardar essa munição por enquanto. Acho que não vou usar a pistola. Quer coisa usa 12. Projetos de fogo. Será que ele volta o bicho? Não lembro. Eu sei que tem outra aqui, ó, desse lado. Vem aqui, né? Essa de fogo é ótima, né? Tem um bicho aqui também. Ih, eu deixei as coisas lá. Como que eu vou destruir aqui? A 12?
Esqueci dos barris, ó. Porcaria. Tem que voltar lá pra pegar a pistola. Tem que pegar. Cadê? Pode ser a faca, né? Porque aí eu levo só um item. Vamos gravar de novo, aproveitar. Tem que gastar munição de 12 só pra quebrar o caixote lá, não compensa. E agora? Pólvora. Explosivo A. Pólvora grande. Combina com explosivo A para projéteis de fogo. Nossa, é muito ruim ficar sem espaço, ó. Aqui lá de novo, preciso de três espaços. E fora esse negócio aqui que tem que pegar. Volta toda hora. Deixa eu pra cá mesmo. Desce, desce.
Acho que agora tem espaço, né? Não é possível. Não é possível. Pronto. Deixa eu ver. Combinar. Três só. Agora tem espaço mais pra nada. Deu até checkpoint. Acho que os bichos vão voltar agora. Sabe? Tem um aqui dentro também. Temos que pegar Pokémon. Pegar os eu tentarei. Que grande a emoção. Pokémon. Estou sem munição de granada launcher. Space. Nada aqui dentro. Cadê a porta? Apareceu outro bicho é dead, porque não tem mais nada. Desse negócio lá em cima. Esqueci, digo. Esquecemos. Pokémon. Temos que pegar esse vendedor. Joke no way. I don't know what to say. Say anyway. Carlos, can you hear me now? Jill. Oh, thank God. Everything okay?
Shiny. Yeah, I'm alive. I lost him. Great. The subway's ready to go. We'll leave as soon as you make it back. Ih, vai no bar sem nada. Vou até lá. Take me. Take me. Take me. Out. Take me. I'll be done. Vamos lá. Eu vou voltar lá na sala de save. Se tiver por aqui, né? Colocar a pistola. Tem munição da pistola. Que é isso, vamos gravar. Agora a gente vai enfrentar o Menezes. De pistola. Cadê minha pistola? Cadê minha pistola? Atalho. Aqui. Bode. É lá embaixo mesmo. Porta ali. Essa porta tá camuflada. Agora o bicho pega. O bicho papão. Esqueci que ainda tinha esse caminho aqui, já achava que já ia direto. Confronto. Esse aqui ainda tem um monte de zumbi pra enfrentar no caminho. Tem coisa aqui, ó. Deixa eu ver o que tem aqui. Deixa eu ver minha vida. Tô no caos, olha. Ah, tinha um baú aqui, ó, mas... Tá bom. Vamos lá, Jill. Oxi. Vai, filha. É doido. É doido, Menezes. Menezes do Paraguai Show.
Calma, Menezes, calma. Eu nem fiz a cena lá do boneco, né? A cabeça ali do boneco. Tá querendo nos atropelar, ó. A parte lá é mó chata. Você morre à toa. Tá pegando fogo. Tá pegando fogo. Nem tá quente isso daí, né? Outra coisa de save. Eu acho que no... Acho que é no profissional, né? No intenso. Não tem coisa pra salvar aqui. E aí a gente pega outra cura? Ou essas da... Vou deixar espaço pra me pegar mais cura. Mas é na... Vou guardar essa daqui também. Porque eu acho que eu só vou usar a pistola nele. Mas é bom usar uma erva, né? Prepare-se para morrer, Jill. Tamo bem. Essa porta aqui fechou, levei mó susto. O pessoal tá na uma parte tensa aí, a casa cai, o bicho faz barulho.
Engraçado que o negócio não pega fogo, né? Agora que o bicho pega. Corre! Nossa, o bicho tá doido. Ele já tá nocaute. Acho que não tem mais cura aqui não. Acabou as curas. Matou. Mas que susto. Que susto. Jesus, tava quase, eu acho. Demora pra morrer o Menezes aqui. Misericórdia. E morreu. She's dead. Nossa, que aperreio. Então é isso, gente. Essa foi a gameplay de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho também pra não perder nenhum conteúdo. Visitem também minha lojinha Maniaca Story. Tem vários produtos lá, tem camisetas, tem action figures, tem canecas também. Bora lá fazer umas comprinhas. O QR Code tá aqui em cima, ó. E é isso, vamos deixar pro próximo episódio essa briga aí deles, esse combate com o Menezes. Será que a gente vai conseguir? Será? Meu Deus, o negócio é punk, viu? Até a próxima, gente. Maniaca por Games. É nós esse. Yuhu!